Em 2023, a CN não parou. A palavra do ano foi movimento. Foram vários eventos e ações significativas que nos proporcionaram momentos memoráveis que serão eternizados na nossa história. Começamos janeiro com o nosso tradicional Congresso de Verão Vai Amanhecer, que abriu a temporada de eventos do ano, recebendo nomes como Gabriela Lopes, Gabi Sampaio e Marcos Eberlin. No culto Hombridade, recebemos o pastor Lucas Galdino. Que medo, rapaz! Vambora! Fevereiro iniciou com a imersão apostólica profética, onde Joseph Matera transbordou o conhecimento e liberou chaves poderosas para líderes exercerem influência nas nações. Teve também o famoso Imersão Total, com mais de 120 horas ininterruptas de ministrações e adoração no feriado de carnaval. Nívia Soares, Rony Oliveira e Jackson Antônio estavam entre os convidados. Em março, a cantora Eixila inaugurou um novo tempo com a mudança do Modeladas Day para a CN Ipca Hall, celebrando o Dia Internacional da Mulher. A bispa Sônia Hernandes também esteve presente em março, ministrando sobre o poder da presença. A presença me atrai. Eu sempre espero viver alguma coisa que eu nunca vivi. No início de abril, demos um mergulho mais fundo. Tivemos a edição de Páscoa do Imersão Total, com 72 horas de adoração sem parar. Eli Soares, Demetri Stallings, Midian e Eliel Lima foram os preletores deste super evento. É que a sança pegou fogo e não me consumiu, e a voz que saiu dela um dia me atraiu. Abrimos maio com o dia da Confra do Hombridade, um sábado de diversão e comunhão para os homens. Teve também a primeira edição do ano da Academia de Adoradores, onde os nossos ministros de adoração são formados de acordo com os princípios do Reino de Deus. Junho foi marcado pela realização da Conferência Esfera, que reuniu grandes pastores no Ipca Hall, buscando criar sinergia, unidade e influência entre igrejas que falam a mesma língua. O doutor Crescimento, Bob Harrison, também esteve conosco ministrando para homens e mulheres de negócios e profissionais liberais no Empower Business. In life, you do not attract what you want. Na vida você não atrai o que quer. In life, you attract what you are. Na vida você atrai aquilo que você é. Celebramos também em junho os 20 anos da Comunidade das Nações, onde recebemos o pastor Cláudio Duarte em uma noite recheada de história e emoção. A nossa confiança está nele. A nossa força vem dele. Continuamos sendo totalmente dependentes. Os céus invadiram Brasília no mês de julho na Conferência Modeladas, e um exército de mulheres foi levantado por Deus. Mulheres do reino, posicionadas e apaixonadas por Jesus. A nossa bispa Dirce Carvalho lançou o livro Abraçada pela Presença. Os homens puderam afiar o machado e permanecer na posição de reis e sacerdotes na Conferência Hombridade 2023. Na primeira semana de agosto, aconteceu o acampamento dos adolescentes do Alta Voltagem, um tempo incrível de conexão e diversão. Já na terceira semana, foi a vez dos jovens do Relief se movimentarem em outro acampamento. Em agosto também realizamos um sonho. A Faculdade das Nações foi inaugurada para formar líderes para servir as nações. Demos início ao curso presencial de bacharelado em teologia, autorizado pelo MEC. Sonho da educação que vem desde o início da Comunidade das Nações e que está se tornando realidade. Setembro começou com os nossos pré-adolescentes do ID fazendo um I-Day Off, com gincanas, brincadeiras e muita alegria. Tivemos também mais uma super edição do Empower Business, fortalecendo a comunidade empresarial movida pelos valores do Reino de Deus. Entre os convidados estavam Dick Rogers, Arnaldo Marion, Thomas Walker e Thiago Tesman. Inauguramos um novo espaço para o CN Kids no galpão, com muito mais conforto e uma atmosfera celestial para as crianças. Setembro também tivemos o lançamento do Jesus Generation, uma nova estação da Juventude CN. Jesus Generation, unidos pelo DNA de Cristo, vivendo a cultura do céu.
Outubro começou com o evento internacional VOA, Voz dos Apóstolos, desembarcando no Ipca Hall. Foi um tempo incrível de cura e transferência de unção que marcou o ano. Como aprendemos com Bill Johnson, Randy Clark, Leite Hetland, Tom Jones e vários outros convidados especiais. Bora, Bill! Tivemos uma super ação social do Filhos do Brasil e Jesus Generation em Cavalcante, Goiás, com a participação de mais de 100 voluntários, entre médicos, dentistas, profissionais da beleza, além de diversas atividades infantis, gerando impacto para mais de 1000 pessoas. O CN Kids promoveu a Festa das Crianças, um tempo extraordinário de descontração marcado pela forte presença do Eu Sou. Novembro foi intenso e agitado na Comunidade das Nações. A Escola de Profetas desembarcou em Brasília com 5 instrutores da Bethel Church para um treinamento de 5 dias, um marco para o Brasil. Foram mais de 2000 pessoas capacitadas para profetizarem de acordo com os céus. Chris Volaton, Dan McCollum, Bethany Hicks, Ben Armstrong e Lindsay Raymond transbordaram em sabedoria e poder nestes dias. Recebemos também os alunos da Escola Sobrenatural da Bethel em português. Fomos ativados para viver declarando palavras de esperança sobre as nossas vidas, cidades e sobre o nosso país. But prophecy isn't just foretelling. Mas profecia não é simplesmente dizer o futuro. Prophecy is also foretelling. Profecia também é declarar o futuro. Fechamos novembro com um marco geracional para o Brasil na Conferência Global Next Generation, onde amadurecemos no campo apostólico e profético, estabelecendo a cultura que irá reverberar para as próximas gerações. Recebemos convidados de peso e ungimos novos pastores e bispos da Comunidade das Nações. Um tempo espetacular. E uma geração contará a outra geração a grandiosidade dos teus feitos. E dezembro chegou com o Profetizando 2024, encerrando a nossa temporada de eventos do ano, escrevendo e declarando como será o ano novo. Marcelo Marques, Antônio Cirilo, Raik Carmelo e Samuel Messias foram alguns dos convidados dessa edição que foi marcada pela manifestação do poder de Deus. Dínamos! Eu vou... A Comunidade das Nações recebeu o selo Igreja que Cuida pela ONG Child Fund Brasil, que reconheceu que a CN é uma igreja consciente e comprometida no cuidado e na proteção das crianças. Agora, falando em números, em 2023, o Filhos do Brasil, o braço social da CN, doou 12 toneladas de alimentos, beneficiando mais de 1000 famílias em todos os campi no DF. Em parceria com a ONG Child Fund Brasil, foram apadrinhados 208 crianças carentes da cidade de Cavalcante. 131 pessoas foram capacitadas nos mais variados cursos ofertados pelo Filhos do Brasil. 9.386 crianças foram abençoadas pelo CN Kids em 2023. Alcançamos mais de 18.390.000 pessoas em nossas redes sociais, canais do YouTube e plataforma de streaming CN Play. 713 pessoas desceram as águas e foram batizadas somente em Brasília. Entre pessoas batizadas e novos membros recebidos no Café Connect e Check-in, chegaram mais de 2.300 pessoas nos campi do DF e na sede. A nossa igreja digital, a ExoChurch, igreja fora das quatro paredes, contou com 140 novos membros em 2023, totalizando quase 400 membros espalhados pelo Brasil e pelo mundo. O grupo de comunhão de Piracicaba, em São Paulo, virou uma igreja local. Também abrimos novos GCs em Belo Horizonte, Palhoça, Ponta Grossa, Maringá e Moçambique. Na Academia das Nações, a nossa escola de capacitação no contexto eclesiástico, tivemos 87 novos líderes formados em 2023, entre os 844 matriculados.
Na CN Capelania, tivemos a capacitação de 300 novos capelães, com mais de 3.500 pessoas beneficiadas nas diversas frentes, além da transmissão das conferências global e modeladas para 3.200 detentos em 38 unidades prisionais de 7 estados do Brasil, com público estimado de 1.200 participantes. Capacitamos milhares de pessoas para abraçarem a sua vocação e chamado por meio da mensagem do Evangelho. Somos uma igreja vibrante que impulsiona a todos a se desenvolverem e a alcançarem um patamar mais elevado de maturidade em todas as áreas da vida. Estamos contentes pelas conquistas. Vamos continuar com a missão de impactar vidas e disseminar a mensagem do Reino de Deus a todas as nações, visando não apenas o presente, mas também as gerações futuras. Em nome de Jesus, muito obrigado a todos pelo comprometimento e parceria. Permaneceremos alinhados com os planos de Deus e determinados a alcançar novas alturas. Juntos, podemos realizar ainda mais no próximo ano. Feliz 2024!